Olá a todos, o meu nome é Francisca Laia, tenho 26 anos e sou atleta olímpica de canoagem. Em 2018 concluí o mestrado integrado em Medicina e estou atualmente no segundo ano do mestrado em Medicina do Desporto, ambos na Universidade de Coimbra. Escolhi a FEMUR para a minha formação académica por ter a oportunidade de aprender num centro hospitalar de referência com docentes de sucesso nas mais variadas áreas. Por poder estudar numa cidade em que o espírito académico é único, e ainda por me permitir conciliar as minhas duas paixões, a canoagem e a medicina. Escolham a FMUC, escolham estudar numa universidade com muita história, escolham ter uma carreira de sucesso.